Olá, meus queridos inscritos e amigos de Pazini Tech. Bem-vindos a mais um vídeo de tecnologias aqui do canal. Hoje é dia de jogo, então tem dica irada pra você do início até o fim do vídeo. Fique ligado e bora pro vídeo! Vamos usar aquela tática de ficar no top 10 para poder mostrar para vocês como configurar de modo adequado, né? Eu preciso ficar longe da multidão. Então nós vamos procurar um lugar bem distante, vamos pular e vamos para lá, beleza? Você é iniciante aqui no Free Fire, então clica no link aqui em cima, como chamar airdrop. Como chamar o airdrop? Você vai descobrir como chamar o airdrop. A galera tá gostando muito desse vídeo, estão deixando bastante comentário, bastante like. E eu convido você também a visitar, ok? Só clicar aqui em cima no link na descrição. Bem, enquanto a gente vai pegando aqui os loots, né? Vai pegando aqui tudo que a gente pode. Bom, agora se eu tivesse uma bolsa, né? Por exemplo, ó, aqui, olha aqui, uma AK-98K, vou pegar ela aqui, porque essa é uma das melhores armas do jogo, e eu vou explicar para vocês, foi até bom e oportuno eu pegar essa arma por aqui, ó. Tem alguém atirando ali em cima, eu quero distância, eu quero tomar distância, gente, eu quero ficar longe do tiro, tem alguém lá embaixo. Bem, eu vou mostrar para vocês qual é a melhor configuração para você atirar, né? Para poder você acertar o alvo. Então fique ligado, eu vou explicar daqui a pouquinho. Vou só me livrar melhorar aqui meu kit, né? Vou pegar aquele barril ali, melhor opção que eu tenho no momento como disfarce. E vocês vão ver porque é uma boa opção. Daí, você fica camuflado, né? E aí, se você andar devagarzinho, tá vendo? Ninguém vai ficar, a não ser que alguém, o pessoal que é muito esperto, já fica de olho nesses barril, já mira neles. Quando você mira no barril desse, se aparecer a mira vermelha, pode atirar porque tem alguém disfarçado de barril. A melhor configuração é essa daqui. Vou aproveitar que eu tô disfarçado e vou mostrar a configuração para vocês. A melhor configuração é essa aqui, ó. Sempre baixinho aqui, ó. Melhor você colocar aqui tudo em 9, 9, 8, bota aqui em 9, e aqui ó, pode botar aqui, 25 tá bom, beleza? Em controles aqui, você deixa preciso na mira, não deixa padrão não, porque quando você deixa padrão e você tá com uma arma de longa distância, ele não vai mirar na cabeça, vai acabar mirando no peito, então é melhor mira, preciso na mira. Controle total é para quem tem extrema habilidade. Beleza? Então deixa aqui preciso na mira. E vamos ver como é que fica aqui, ó. Vamos ver se a gente acha alguém aqui pra gente trabalhar com essa arma de longo alcance. Se você quer saber os detalhes da arma, são essa aqui, ó. Você abre aqui a mochila e clica em cima da arma, ó. Tá, ó. É uma carabina 98 Curs. É o rifle de franco-atirador de ação rápida. E que usa munições 44 Magnum, ela é muito potente. Praticamente um tiro na cabeça, um headshot, acabou para aquele jogador. Beleza? Então nós estamos usando uma K98K. Beleza? Então vamos andando devagarzinho. Estamos dentro da safe, podemos ficar aqui de boa, tranquilo, quietinho. Só esperando, igual aqueles peixes do mar, sabe? Só esperando a vítima aparecer para ele dar uma mordida. A gente pode andar devagarzinho. Quando você tá mesmo de barril andando devagarzinho, as possibilidades de você ser visto é muito pouca. Beleza? Vamos ver se a gente acha alguém para lutear. E eu vou mostrar que essas configurações são válidas. É a melhor configuração de mira para poder você utilizar. Beleza? Vamos tentar primeiro aqui. Vou mostrar para vocês primeiro com esse tipo de arma. E depois com as outras armas. Tá bom? Vamos lá.
E se você quiser jogar junto comigo, também deixe o um comentário aí. Se você quiser deixar o seu nickname, pô, vai ser o maior prazer estar jogando com vocês no Free Fire em partidas aí de squad, ok? Beleza? Estamos juntos! Ok, tem um cara ali. Ó. Tomou um dano enorme. Mas não morreu. E não tem ideia do que atingiu ele. Tomou um tiro na cabeça. Tá vendo? É a melhor configuração que você pode encontrar. Tá ali ainda. Deve estar doidinho esperando, tentando ver aonde tá vindo a mira. Provavelmente deve estar encostado numa parede, tentando achar o melhor ângulo de câmera para ver se alguma movimentação aqui fora. Olha lá, de novo. Assim que ele parar, vai tomar um tiro. Vai roubar minha kill. Roubou minha kill. Vai tomar um tiro agora também na cabeça. Morreu. Headshot, beleza? Melhor configuração que vocês podem ter. Tem 9 me acompanhando agora, visualizando. Beleza, eu posso ir para lá, tranquilo? Já mostrei para vocês que essa é a melhor configuração, tá bom? Deixa o seu like, arrebenta o botão de like e se inscreve no canal, claro, para fortalecer aqui o canal, galera. Ajuda a gente aí, me dá uma moral, por favor, ajuda o canal a crescer. Vamos lá, a gente vai devagarzinho. Isso aqui é uma estratégia de camperagem, beleza? Então é isso, vamos andando devagarzinho, vamos aproveitar, vamos pegar o loot dos dois aqui, ó. Beleza, aí pegamos bastante coisa. Vamos recarregar nossa arma aqui. Beleza. Pegar aqui, ó, um colete bom. O que a gente tem em conta aqui também? Oxa, um silenciador muito bom também. Vamos pegar a munição, tá bom? Ali o colete está avaliado, porque foi eu que dei o tiro, né? Um tiro dessa arma num capacete, colete num capacete 3. Meu filho, tchau. Bom, a safe está fechando, eu tenho que ir para um lugar mais seguro. A melhor posição do mapa é essa daqui. E agora eu vou ter que correr, porque senão o gás vai me pegar. Então vamos pegar aqui e vamos meter o pé. E vão de barril mesmo. Só que um barril movimentando vermelho, correndo nessa velocidade no mapa, é alvo fácil. Beleza, gente? Então eu já vou andar até que com a minha metranca aqui, ó, na mão. Ou então é só segurar aqui o bastão para correr mais rápido. Vamos tentar achar um lugar seguro. Será que a gente faz buia? Ou será que só foi um vídeo só para poder explicar para vocês como funciona a melhor configuração do Free Fire? Se você já gostou da configuração, então, meu querido, já deixa aí o seu like. Eu acho que é bom eu até mudar de arma depois para mostrar para vocês que a configuração é muito boa mesmo. Eu vou ver o que eu faço aqui no decorrer do jogo. Minha intenção não é chegar até o final e fazer buia, é só mostrar para vocês a melhor configuração aqui do Free Fire, beleza? Então estamos aqui, estamos dando aquela olhada boa. Um bom disfarce esse aqui, mas tem muita gente que já está sabendo que barril é um possível inimigo. Eu já morri assim, eu fui ver, o cara tava de barril. Então, fica de olho aí. Se você vê um barril no mapa, eu tô entregando a técnica, hein? Mira nele. Se a mira ficar vermelha, é porque é uma pessoa disfarçada ali. É um personagem do Free Fire disfarçado de barril. Uma maior sacanagem isso, né? Mas tá bom, tudo vale aqui. Dizem que no jogo, na guerra, tudo vale, né? Como é que é, não? É no amor e na guerra, tudo é válido, né? É isso mesmo. Então, já tô na safe, posso ficar de boa aqui. Sou um barril, tô quietinho. Né, se o cara me olhar de frente aqui, ele vai ver aqui, ó, tá vendo? Ó, a arma, vai ver a minha cara, né, fica pra fora, não tem jeito. Mas de longe, meu filho, é só um barril parado. Então a possibilidade de eu ser visto no meio do campo aqui, ó, vai ser visto, é um barril. Mas os espertos sempre miram em barris no meio do nada. Significa que pode ser um disfarce. Então é mais uma dica, eu tô dando mais uma dica pra você, né? Você gosta de dicas? Então se inscreva aqui no canal pra ajudar. Estou dando dicas pra você se arrebentar aqui no Free Fire, tá bom? Ah lá, provavelmente pode aparecer lá em cima. Opa, um carro. Ó, tá vindo um carro. Abre porque ele pode querer vir atropelar. Opa, chegou ali, vamos usar a nossa snipe. Beleza, não tô vendo ninguém. Deixa eu tentar ficar em pé pelo menos. Opa, vem uma cabecinha, uma cabecinha. Aqui.
Tomou uma. De novo. Fugiu? Tá vindo de... Tá vindo de carro. Olha o carro fugindo. Ó, ih, sumiu. Ficou longe, fora do alcance. Tá vendo? Quando fica fora do alcance, você não enxerga mais os inimigos. Tô levando muito dano. Eu vou ter que... O barril, ele... Ah, é, outra dica. O barril, ele limita a sua movimentação, beleza? Barril limita a sua movimentação. Eu acho que eu vou morrer pelo gás. Ó, é hora de parar e tentar usar um kit. Não vai dar tempo. Vou morrer pelo gás. Senhoras e senhores, morri pelo gás, mas o objetivo era mostrar a melhor configuração de mira aqui no Free Fire. Então, se inscreva no canal, deixe o seu like, esse jogo não era Vera. E olha que eu fiquei no top 10, olha só, gente, 5 de 45. Então se fosse pra poder correr mesmo, fugir desse gás e ir até o fim, era só jogar esse barril fora e meter o pé. Beleza, gente? Tamo junto! E até o próximo vídeo!